Correrias, foi fazer a São Silvestre de Famalicão. Queres saber como é que foi? Fica aí para descobrir. Não é fácil a prova, tem muito sobe e desce, tem muito paralelo também, está assim aquele orvalho no piso, complica um bocadinho. Muita gente a esforçar-se, algumas pessoas é a primeira vez, estão-se a aguentar bem. Vamos lá ver como corre a segunda volta. Seven songs, seven songs, seven songs.